do Butros. Careful. Don't want to be caught here. É para sentar ele contra aqueles. There he is. Ok. Vamos a isto. Chaos. Serve Hades and go to the gates. If you want me to be a servant, prove it. Este coisa não é bom. Para aqui. Onde é que está aquele que eu quero? É. Isto deve ser, mas estou com uma tranquila. Não está. Honor in this. Stop.
Eu não achei que porra. Depois disso não. Aquelas drogas fundo de fogo. Achilles, Hades needs you. Go to the gates and guard them with your life. Ele está morto. Como é que ele o vai proteger com a vida? Vai dar.